A história da luz é também a história da humanidade. Tudo começou com o fogo, há centenas de milhares de anos. Nas cavernas, sua chama tremeluzente iluminava a escuridão e aproximava as pessoas. Com o tempo, civilizações criaram velas e lampiões a óleo, trazendo luz controlada para casas e ruas e tornando a noite mais segura e produtiva. Durante a Revolução Industrial, postes de gás iluminaram cidades inteiras, transformando a noite em dia e mudando a vida urbana para sempre. No final do século XIX, a eletricidade trouxe lâmpadas incandescentes, seguras e confiáveis. Logo depois, a luz fluorescente tornou a iluminação mais eficiente para indústrias, escolas e ruas. Hoje, os LEDs são eficientes, duráveis e inteligentes. Da chama do fogo à luz que controla nossas casas, evoluímos junto com a luz. Cada avanço iluminou mais do que o caminho, iluminou nosso mundo, nossa vida e nosso futuro.